Meu nome é Judite Martins Costa, eu fui durante muitos anos professora de Direito Civil. Hoje eu atuo como parecerista, consultora e árbitra em arbitragem nacionais e internacionais. E tenho trabalhado há muitos anos o tema da boa-fé no direito privado. Bom, essa é uma pergunta um pouco difícil, porque a boa-fé, você tem razão, ela é um princípio fundante do ordenamento jurídico, é um princípio amplíssimo, e exatamente dessa amplitude vem a sua vantagem e a sua desvantagem, porque alguma coisa que quer dizer tudo acaba por não dizendo nada, não é? Há 30 anos eu comecei a trabalhar com esse tema. E de lá para cá eu tenho a impressão de que tudo que eu tenho fa tentado fazer é reduzir o campo da boa-fé e não ampliar o campo da boa-fé para deixá-la técnica, operativa, que consiga realmente ser mais do que uma fórmula retórica muito, muito vazia, não é? Nos direitos reais, foi até uma surpresa muito boa para mim o convite para falar sobre esse tema aqui, porque eu nunca tinha pensado nesses 30 anos especificamente na boa-fé nos direitos reais, porque parecem coisas incompatíveis, justamente porque a boa-fé amplia e os direitos reais, uma parte pelo menos, enfim, fundamentalmente fundamento os direitos reais, por questões de segurança do tráfico jurídico, ele é baseado no chamado princípio da tipicidade, isso é, ele não pode ampliar além das hipóteses legais que lhe são estatuídas. Mas o direito imobiliário tem os dois lados. Tem o lado do direito às obrigações, que é amplo e fundamentado no, no, na atipicidade, isto é, numa grande inovação que pode existir e existe, não é? Se podem criar formas jurídicas. E, por outro lado, é baseado nos direitos reais. Tem os dois pés do direito imobiliário, né? Que é baseado no princípio da tipicidade. Então, a boa-fé aí apresenta feições muito particulares, e o que eu pude constatar pelo exame da jurisprudência, que ela tem sido utilizada muito recentemente e de forma ainda não muito disseminada, vamos dizer assim. Eu localizei a maioria das decisões no Tribunal de Justiça de São Paulo. Numa das suas funções, porque a boa-fé tem basicamente três funções no direito privado, e uma dessas funções é coibir o exercício jurídico abusivo, né? Coibir condutas abusivas. E então, nessa vertente é que ela tem sido utilizada no direito imobiliário. Pode ser paradoxal a minha mensagem, mas ela seria no sentido de muita, muita cautela no emprego do princípio da boa-fé no direito imobiliário. Tendo atenção para essa diferença nos negócios de direito imobiliário que se dão só no plano do direito às obrigações, do direito obrigacional, e aqueles negócios que importam a transmissão da propriedade, a transmissão do domínio, portanto, estão no plano do direito real, onde a boa-fé, vamos dizer, tem uma feição muito mais limitada do que no plano do direito às obrigações. Então, a atenção, vamos dizer, a percepção dessas diferenças, né, de um lado, e por outro lado, a atenção a elas é importante para que o sistema não desmorone.